Salve, André! Boa noite, pessoal, tudo bem? Quem fala aqui é o Alex. Para quem não me conhece ainda, sou um dos administradores da página e nós vamos continuar a gameplay de Days Gone, né? Eita, André, isso é a patroa, cara? Aqui do lado, aqui. Eita, seja bem-vindo aí, viu? Vamos bora lá? Vamos continuar a gameplay? Então vamos iniciar aí, pessoal, ó. Ó, enquanto isso, eu peço para você que curta lá e compartilhe esse vídeo aí pra gente, hein? Essa live. E se por gentileza, siga o canal lá na Twitch, hein? Aí, tá aí, ó. Quem tiver Twitch lá, faz essa gentileza aí pra nós, ó. Vamos lá, vamos começar a gameplay? Caralho, vamos divertir um pouco hora. Aqui, hein? Vamos caçar aqui umas hordas, né? Opa, nós. É isso aí, André. Opa, o que que deu aqui? Vamos ver lá. Ó. Pegar de volta o que é meu, hein? Caçador de recompensas. Vou fazer uma viagem rápida pra lá, hein? É isso aí, André. Abre o portão. Opa. Tipo aqui tá... Abre o portão. Vamos lá, hein, pessoal. Eita, aqui é mais devagar, hein. Entrou aqui na... No acampamento é mais lento, ó. A moto anda menos, viu? Vamos lá. Ei, James. Entregar. Oi, aí, ó. Estão aqui os anéis. Ela resistiu muito? Sim, dá pra dizer que sim. Beleza, cara. Valeu por fazer isso. A gente se vê. Pegar de volta o que é meu, hein? Caçador de recompensas. 100%, vocês viram? Detalhe personalizado, ó. Então aqui agora a gente já fez essa. O que é mais que tem pra gente tá fazendo, hein? Aqui, ó. Vamos aqui no mecânico. E aí, cara? Como é que tá? Abastecer a moto. Ok. E ali, no... Até mais, cara. Camarada da munição aqui, ó. Di, o que tá rolando? Pra comprar suprimentos, hein? Tá tudo cheio. Tá com créditos queimando no bolso ou não? Opa. Eu queria, hein? Ah, isso aí. Tá bom, ok. É, André. Até mais, Dick. Vamos lá. Vou fazer o seguinte, hein? Vamos ver o que que tem pra gente tá fazendo aqui nessa parte sul do mapa, né? Acho que aqui ainda tem algumas hordas aí. O que tem aqui, ó? Ah, tem algumas hordas ainda. É, filha. Opa, tem um inibidor aqui. Vendo? Tem um inibidor ali, ó. Vamos pegar esse inibidor, hein? Olha lá. Bora. Vou pegar esse inibidor. Opa, André. É, cara, tem vezes quando chove demais aqui, o trem dá ruim também, cara. Boa noite, Cristina. Seja bem-vinda aí na gameplay. Bora lá. Lá, hein? Vamos lá pegar esse inibidor aí, ó. Lá completar esse game, hein? Sai fora, tio. Eita, nós.
aqui, hein? Por aqui. Chico San John, aqui é o James Weaver. Eu tenho um trabalho pra você se estiver na área. Fala, Diego. Weaver, e aí? Vou ver o que dá pra fazer. Bom, liberou um trabalho aí, ó. Vê qual trabalho que é. Vê o trabalho aí que é, hein? A gente vai ter que ir lá, cara. Ah, bom, vou pegar esse inibidor primeiro. Vou mesmo, mas vou mesmo. Bora lá! Os últimos que faltam, hein? Bora lá, pessoal. Nossa. Eita, como essa moto subiu ali? E tá meio difícil pra rodar, viu? É ruim de rodar. Eita, Cassius, Gabriele. Seja bem-vindo, hein? É, Cássio, primeira vez que tô jogando ele, hein? Tô curtindo demais, cara. Estamos fazendo ele bem completinho aqui nessa primeira vez, hein? É, a gente já finalizou as missões da história. Estamos fazendo todas as hordas, fazendo tudo bem completo. Aí sai fora. Tem algum bicho aqui. Tá vindo aí. Eita, tá vindo. Uma, um leão, hein? Vocês viram? Já veio rosnando aí, ó. Eu posso vender isso. Opa, Cristina, pode ser que sim, hein? A gente ainda tá olhando alguns games aí, ó. Comprou, ainda não joguei alguns Far Cry aí, eu... Tava num preço bom, eu comprei. Vamos ver o que a gente vai estar jogando, hein? Ver o que a gente vai estar jogando aí. Eita, mano. O inibidor tá aqui? Eita, mas tá embaçado, hein? Essa mina aqui é aquela embaçada, cara. Eita, essa aqui é que tinha um... Essa aqui é que tinha um zumbi, hein? Eita, cara. Era aqui? Sei lá, hein? Nossa, aqui vai dar muito ruim. Tô vendo até. Essa mina, hein? Ok. Nossa, vocês estão lembrados dessa mina aqui? Tinha uma horda aqui, né? A gente não pegou ela não, hein? Não sei se a gente pegou essa horda, cara. Engraçado, a gente tá só distanciando o negócio, hein? Sei não, hein? Sei não, hein? Vou pra cá pra ver, hein? Nada, hein?
Nossa, cara, aqui tá osso, hein? Ele tá só distanciando o inibidor. Vai ter uma ordem. Vamos ver. Chega mais perto, hein? Ali, cara. O sinalizador da Nero aqui. Um microgravador. O injetor da Nero. Foi o que o médico receitou. Tá bom, bora, hein? É melhor prevenir. Observação de campo 2072. Estamos no local 69. Da... Onde você está? Na mina Lost Cabin. Valeu. Na mina Lost Cabin, eutanasiamos uma espécie de Homo sapiens mutans corporosos usando 10 mil miligramas de cetamina. Consultando a observação de campo 2071, onde 6 miligramas quase não bastaram para derrubar o Homo sapiens mutans albino. Nós rastreamos esse espécime do seu habitat primário nas estruturas da margem norte do Lago Crater. Ufa! Onde ficava o centro de visitantes, eu acho, desta mina. Atualmente não temos uma teoria de consideração quanto aos hábitos migratórios de comportamento do espécie. Opa, Thales! Thales Fonseca, seja bem-vindo, hein? Ah, não é? O PC não é muito assim. Topo não, Thales? Os mostraram que o Homo sapiens mutans corporosos têm níveis extremamente elevados de esteroides. Calma aí, então, 30, 60, 12 gigas? Basicamente isso. 60 tem 12 gigas, é isso que eu acho. Tem um tempinho que eu tenho ela, hein? Mas tá rodando tudo no full, viu? Tá rodando beleza aqui. No ultra. Vamos ver lá, hein? Ver o que, que a gente vai estar tá fazendo aqui, ó. Ah, já deu uma missão pra gente lá, hein? Uma missão nova. Pegamos o inibidor. Vamos ver o que, que é essa missão. Ou vamos procurar a ordem. Vamos ver o que, que é a missão. Fazer uma viagem rápida, a gente pega a missão. E nesse encalço a gente procura hordas, né? Vamos lá, vamos pegar a missão lá, ó. Opa, nós, vamos embora lá, pessoal. Olá, hein? Ei, James, o que, que você vai passar pra gente aí? Dirk, eu lembro que o Corey dizia que você sabia como lidar com saqueadores naquela época. Ah, pois é. Eu tive a minha cota. Eu tenho uma boa pra você. Um grupo de vagabundos foi visto descendo a rodovia 97. Vieram pelo desfiladeiro de Tilsen, pelo mesmo caminho que você. Enfim, cara, a questão é outra. Eles tinham cicatrizes, as letras R e P entalhadas na testa. Uma parada bizarra, não é não? Reapers. Você conhece? Caralho, precisamos que você ache eles. Já tem muita coisa pra fazer por aqui sem uma porra de culto brotando na vizinhança. Pois é, pode crer. Você não vai querer que os Reapers se instalem em nenhum lugar próximo. Ai, meu Deus. Beleza, Weaver, marca a posição deles no meu mapa. Vou cuidar deles. Meu pai. Opa, Reapers, ó. Você viu aí? Vamos pegar uns Reapers. Não deu tiro nenhum. Vambora daqui mesmo, hein? Vê no mapa aqui, ó. Oh, que tá bom, hein?
Bom que a gente vai passar por hordas ali, ó, antes que chegar neles, hein? Sabe, dá pra gente pegar as hordas, né? Dick. Primeira vez que eu dei de cara com o frenético. Ó. Lá que aí a gente pega umas hordas também, né? Vai pegar pelo lado sul aqui, ó. Ah, pessoal! Eita, aqui não dá para acelerar muito não, ó. Tá aqui na parte, né, do acampamento, não acelera mais do que isso não. Ah, agora já tá sa... vai começar a sair. Já saiu. Ainda não, hein, cara. Ainda tá no acampamento. Sai quando sair do portão lá, ó. Aí, tio. Bora, hein? Já saiu. Bora, pessoal. Eita, Jonathan Silva, seja bem-vindo, hein? Opa, cara, que isso? Trabalho que a gente faz aí com muito carinho para vocês, Jona. Que é isso? Isso aqui a gente tá trazendo esse conteúdo gamer é para quem gosta, né? Para quem curte games, né? Então vamos lá. Vamos continuar aí sempre com os memes, né? E também com os gamers aí, ó. Aí, pessoal. Aqui tem uns camaradas aqui, hein? Ativo. Vamos, ativo. Eita, nossa. É isso aí, grande Jonathan. Tamo junto, cara. Seja sempre bem-vindo aí, hein? Opa! Vamos fazer aquela coleta aqui, né? Já a gente, a intenção nossa é enfrentar uma horda, né? Então, assim, horda é muito bom. Tá preparado, hein? Opa, já dá para fabricar mais um molotov aí, ó. Tá bem, hein? Estamos bem. É, cara, agora um char. A diferença que é jogar com um personagem do início agora que ele tá todo culpado, né? Com os inibidores. É muita diferença, cara. Aí dá pra gente enfrentar um grupo bem maior de zumbis, né? De frenéticos. Vamos lá, ó. Ah. Vem aqui uma coisa, hein? Vamos passar aqui, vamos abrir o mapa e vamos ver aqui o que é que a gente. Ó, tá vendo que aqui tem umas hordas, ó. Tem umas hordas aqui que é bom a gente dar uma olhada, hein? Vendo aí? Dá uma caçada aqui, hein? Onde que essas hordas aí tão, vão aparecer, ó. Onde a gente acha esses frenéticos? Opa, que apareceu aqui. Parece que eu já escutei, ó. Que é pra lá, cara?
que a gente passa pra lá. Eu tô escutando eles aqui já, hein? Parece que eles estão aqui, cara. Mas estão tudo aqui, hein? Ah, que maneiro. Fazer o seguinte, hein? Vamos jogar um atrator lá. Ver se dá pra pegar ele aqui assim, ó. Aí a gente põe na bomba, hein? Chamar eles, hein? Correr, hein? Vou correr. Pegou a arma errada, cara. Correr, hein? Correr, vamos pegar. Vamos correr, cara. Correr, hein? Recarrega. Vamos voltar correndo. Recarregar. Recarregar. Vamos. Tão quase. Alguns aí, hein? Até ficava lá na caverna. Vamos ver se a gente acha lá, hein? Vou ficar pra trás aí, ó. Recarregar. Cadê? Aqui, hein? Vê lá, vamos ver onde é que tá os outros, hein? Ô, tio, cadê os outros, hein? Aqui embaixo. Pegamos, hein? Falta um, falta poucos, hein? Vê lá. Falta um ou dois, cara. Tem a caverna dele, hein? Vê aqui onde é que tá a caverna. Bem por aqui, né? Eita, nós. Vamos ver lá.
Tem alguém aí? Eita, mano. Aí, Nadir. Pegamos, hein? Pegamos a horda. Opa, matador de horda. Disponível, melhoria do pente da MG55, hein? É isso aí, grande André. Pegamos a horda aí, ó. Vamos consertar a nossa arma aqui, que essa aqui eu não quero perder, não. Cara. É, agora parece que chegamos no máximo do personagem, né? Mas nessa versão de game aqui, que é 300 de life ali, né? E uma quantidade boa de energia, né? Lá. É isso aí, Cristina. Mandamos bem aqui, ó. Coletar aqui essas orelhas aqui, que essas orelhas, filho. Alguns créditos. Ainda escutei tiro por aqui. Tem uns tiros aqui, hein? Beleza. Ó, morto, cara. Aí eu não sei não, né? Era onde? O que foi, hein? Pois é, vamos lá então, né? Vamos ver o acampamento dos Reapers. Opa, tem outra hordinha aqui, ó. Tem outra aqui, hein? Bem próximo um posto de gasolina. Dá uma olhada aí, ó. Primeiro local que ela está é aqui perto de nós. Já matou, será? Ah não, aqui tá cheio. Tá cheio que eu tô escutando. Tá cheio também, tem outra horda aqui. Eita, todo sem munição daquela. Fazer o seguinte, ó. A gente tem a trator? Tem uma trator aqui. Nós, hein? Isso aqui foi fácil, hein? Isso aqui foi só nas bombas. Ah! Tá bugando essa horinha aqui, hein? Ali foi só nas bombas, hein? Vamos lá. Vamos no mapa aqui ver
Eita, já pegamos a horda. Eu vou passar aqui para abastecer, hein? Passar ali para abastecer, viu? Ali no posto de gasolina ali, hein? Primeiro. Olha lá mesmo. Que abastece. Eita, quase. Primeiro nós vamos ter que cuidar desses caras aqui. Não dá pra voltar não? Cair aqui, cara? Sabia que caía não? Tem que voltar, hein? Dá uma voltada ali, pera aí. Tem um aqui atrás? Ah! Toma, tio. Vem uma tia aí, hein? Toma, tio. Eita, nós, hein? Nossa. Inferno aí o tanque aí, ó. Bebe essa motinha, bebe, hein? Louco, cara. Salvar a gameplay aqui. Vambora, hein? Vamos lá pro destino, ó. Acho que a gente vai enfrentar uns Reapers, hein? Ah. Nossa, que isso, cara? Opa, que tem coisa, hein? Aqui. Pegar um. Opa, munição, filho. Carro de polícia sempre tem munição. Tá precisando, hein, de metralhadora. Coisa. Também. Fabricar uma paradinha de foco lá, vamos ver se dá para fabricar. Bomba caveira, também, hein? Vamos bem aí, ó. Também para pegar munição na moto, né? A gente tem que ir pra lá, cara. Marcando que é pra lá, ó. Que lugarzinho esquisito, olha. Ó. Ali, Reaper, cara. Tô aqui. Pode crer, são os Reapers. Vou cuidar deles. Eita, Jonathan! Se cuida, cara. Esse jogo eu tô gostando, hein? Tem alguma coisa aqui? Ah, não acredito. Ah, na espinhela, hein? Nossa. Que foi? As coisas esquentaram demais em Iron Butt? Na espinhela, hein? Como foi que vocês cruzaram o desfiladeiro? Um carinha lá que tá querendo me mirar, ó. Pegar nele? Lembram de mim, seus putos! Os perdidos estão vindo!
quê? Calma! Acertou lá de longe. Pegar aquele atirador lá, hein? O atirador lá tá. Aquele lá tá maldoso, hein? Eita, nós, duas vezes já. Três tiros já, né? Eita, agora pegar nele, hein? Nossa, já. Bravo com os Reapers, cara! Pegar esse. Em todos vão virar comida de frenete! Os Reapers! Eu posso fabricar, hein? Posso, né? Liberte-os! Agora você é livre! Foram todos Reapers de merda. Já acabou? Dando de comer aos frenéticos. Caçador de saqueadores, 90%, hein? Ok, acabou os agora Reapers, sim. Hein? Weaver, tá feito. Não precisa se preocupar com nenhum Reaper arrumando encrenca aqui. Que cara! Eu li o relatório desse cara que tava seguindo eles, o Thompson. Ele disse que eles se chamam Descanse em Paz. Parece que veneram os frenéticos. Queriam ser iguais a eles. Que eles estavam cheios de drogas. Como conhecia eles? Ah, meu Deus. Bom, digamos que eu já tinha encontrado com eles algumas vezes no passado. Tem mais alguma coisa, Weaver, enquanto eu tô na área? Não, cara. Eu tô tranquilo. Mas eu quero ouvir essa história qualquer dia. Não sei se você devia querer, Weaver. A gente se vê. Vai. Maurício Jesus, boa noite, Maurício. Seja bem-vindo aí na gameplay, cara. É isso aí, ó. Vocês estão vendo? Hoje tá frenético aí, hein? Gameplay aí. Fizemos algumas missões boas até agora, hein? Pegamos algumas hordas. Vamos ver ali, ó. Ali é um cérebro, cara. Não é, não. Tchau, tio. O que é aquele lá? Aquele lá deve ser, né? O que, tio? Você queria falar? E aí? Falou alguma coisa? Falou, né? Coisa aí pra nós? Coisa nova? Tem não? Então vamos chegar aqui nessa horda. Chegar lá naquela horda, hein? Hordinha ali. Vamos lá, vamos lá. Vamos caçar essa horda aí, hein? Bora lá nela. Dickinson John, aqui. Nossa. É o James Weaver. Eu tenho um trabalho pra você se estiver na área. Weaver, e aí? Vou ver o que dá pra fazer. Viu ali? Tem que pular ali, hein?
Só pegar essa parada aqui primeiro, hein? Dá pra usar isso aqui. Vão ter que pular lá, hein? Opa! Maurício, eita, cara, recomendo muito, viu? Esse game eu ainda não havia jogado e ele entrou numa promoção muito boa lá no Eneba, hein? Acho que até ainda tá com promoção, hein? Até mais barato. Eu comprei de 48, acho que tá até mais barato que isso. Eita, nossa! Aí, cara! A gente caiu aqui, ó. Até mais barato que isso, hein? Lá um pouquinho mais barato. Eu recomendo demais quem não tiver jogado ainda jogar esse. Eita! Foi, hein? Nossa, quase que a gente segue e se esborracha lá na lateral da ponte, hein? Ainda não, Jonathan, ainda não jogamos Dying Light não, hein? O André tá bem vendo ali, né, André? Você viu? Errei a parada, cara. Achei que ninguém ia perceber, cara. Tem que... Só pra fazer uma emoção, hein? Quase que eu me esborracho na lateral ali, hein? Nossa, cara. A moto entrou meio engarranchada na lateralzinha. Sai fora aqui! Eita, já foi, hein? Não saiu fora, tomou. Foi atropelado, hein? Ó, tô chegando. Nossa, que isso? Nossa, eu não tava vendo que aqui tinha um buraco, não. Quase que eu caio, hein? Esses carros de polícia tá tendo munição, cara? Pra lá, ó. Merda! Pra lá, hein? Eu tenho que pegar essa pontezinha aqui. Ih, eu tô lembrado dessa região aqui, hein? Ó, tio. Nossa, pera aí que eu vou pegar a carne do bichinho aqui. Não gosto de caçar não, mas se caçou tem que pegar a carne, né? Aqui eu tenho que pegar, cara. Não pode deixar aí não, viu? Eita, John, ainda bem. Você viu, cara? Nossa! Eu achei que eu ia morrer, cara. Tem vezes que a gente passa por umas situações aqui nesse game e morre, né? Eu não sei se vai dar bom. Tem uns caras falando. Eu escutei um papo aqui. Tem um papo aqui. Eita, eu sabia. Ô, tio. Eles caíram. É, mas só tô vendo um. Tem o outro. Eita. Pegaram eles. Doidão, cara. Vai numa briga de tiro com porrete. Eita, mano. Eu falava. E aqui, hein? Vocês estão vendo? Para, tio. Ih, tá muito ruim aqui, hein? Olha lá, deu 3 pontos pra gente procurar onde tá a horda, hein? Foda que quando tá à noite, a horda sai, né?
Na noite a Horda sai. Ele também pegou, cara. O cara pulou longe ali. Porra! Vai me matar não, tio. Vai me matar não. Tchau. Tchau. Pode deitar. Vai me matar não, tio. Que gente briga, hein? Ah! Nossa, cara. Minha motoca aqui, ó. Ih, tô vendo um lugar ali bom pra dar um pulo, ó. Oi! Tá dando dar aqui a pula ali, hein? Ah, você viu? Viu lá, André? Marcou essa aí? Marcou essa aí, Andrezão? Ó! Tô achando que o André marca só quando dá ruim, hein? Eu fiz uma coisa ali que eu nunca achava que ia dar. Pegar eles, ó. O contrator. E aqui. Catu. Ah, agora vai vir. Que pula? Vou pular aqui, hein? Carrega, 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 carrega. Eita, vai dar muito ruim, cara. Passaram aqui, hein? Nós não fizemos progresso nenhum, hein? Bora, hein? Bora, vamos lutar. Vou recarregar a parada aí. É só três, eu vou pegar esses três na balinha. Vou voltar lá, que está lá, hein? Aqui. Vou voltar lá. Estão tudo lá, hein? Nossa, que bagunça, cara! Ah, vamos enfrentar, cara! Vamos enfrentar, só vou fazer o seguinte, hein? Cadê a motoca? A motoca... Eita, mano. Será que a gente chega lá? Ó, meu tio. Eita, sai fora, ursão. Liga com o ursão aí. Yeah.
vendo lá? Bicho, vou pegar a pistola, vou gastar a munição da pistola. Vou tá lá, ó. Tem uma coisa aqui atrás aqui. Uau, ó. Ainda foi um quarto, hein? Foi um quarto da horda. Precisa pegar munição aqui, ó. Agora tá bom, hein? Agora nós estamos bem, hein? Bora descer aqui, ó. Carregamos a parada. Bora, vambora. Bora, hein? Vou lá pegar o resto. Vou pegar o resto. Corre não, tio. Mas aí. Que é isso, filho? Vambora, vamos pegar, hein? Ah, tiozão! Vamos lá, hein? Vamos lá, vamos lá! Eita, André! Daí, ó. Já não falta tanto, hein? Tá quase, hein? Eita, aquele ali tá acertando, não, cara.
Tá bom, munição. Pegar a metralhadora agora. Tá bom, munição do fuzil, hein? Estamos com a metralhadora. É mais potente, hein? Cadê? Cadê a turma? Falta um só aqui, cara. Será que é aquela ali correndo? Sai fora, guri. Ai, guri. Os gurizinhos tão bravos, hein? É esse que eu quero, não. É aqui. Pegamos a ordem. Horda da estação, ó. Matador de hordas, 70%, hein? Vamos ver aqui. Quando eu subia nos trens para vir para Farwell, até aqui era aqui que eu descia para subir em outro trem que estivesse indo para o norte. Uma vez o trem não reduziu, eles sempre reduziam. Eu tive que pular rolando, quase quebrei o pescoço. Pular de um trem em movimento é mais seguro do que enfrentar uma horda, mas olha eu aqui. Eita, nós, hein? Mais uma historinha aí, ó. Eita, aqui não tem. Eita, nós. Vamos esquecendo, essa arma eu não quero quebrar ela, não. Ah, já tá com certo, tá? Ah. Vai quebrar ela não, hein? Oxi, nós, hein? Vai me encher aqui, ó. Eita, nós! Opa! É, todas são metralhadoras, né? Um é mais... É, isso aqui é uma metralhadora também, né? Verdade, é isso mesmo. Só que usa uma balinha de fuzil, né, cara? Essas aí. Mas são metralhadoras, né, André? Isso é com certeza. Opa, Jonathan, estou em Belo Horizonte, sou mineiro, cara. Você é de onde, Jonathan? Bom, viu? Vocês entraram na live aí, cara. Que bom aí, ó. Você ia ser bem-vindo, viu? Você viu? Oh, beleza, André. Abraço aí, cara. E melhoras, viu? Abração, homem. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver o que, que a gente vai estar fazendo agora, hein? Tem outra horda ali, filhão. Tem outra horda ali, ó. Vou pegar aqui um combustível. Tem outra horda aqui perto, hein, cara? Você viu? Tem alguma coisa errada aqui. Não, cara, não. Cara. Pegaram eles! Eita, nós, hein? Tá violento. Personagem tá duro, hein? Meu bicho enfrenta uns monstros, uma pancada de frenético. Não vai dar conta dos camaradinhos desses? Não é possível, né? Paraná, cara, que bacana. Beleza. Maneiro, hein? Terra boa, hein? Dá uma olhada aqui se tem. Vou vasculhar aqui, hein, se tem recursos.
pegar alguns recursos aqui, ó. Aí, ó. Falei que tinha. Os recursos é pra gente fazer equipamentos, cara. Trator, bomba. Então ajuda bastante esses recursos aqui, ó. De coleta aí, ó. Garrafão pra molotov. É, filhão. A latinha. Vou usar um curativo, hein? Usei? Usei. Vou fabricar mais um aqui, ó. E a gente coleta recursos para poder fabricar mais depois aqui, ó. Esterilizante. Opa, BH é bom, viu? É, terrinha boa. Queria ser bem-vindo aí, cara. Você viu aqui? Se colocaram aqui, filho. Olha só que trairagem, ó. A corda. Deu passar de moto e cair, né? Trairagem dos caras. Tem aqui, tem umas hordas aqui, hein? Vou pegar essas hordas. Não tô vendo um par de polícia aí. Pegar aqui munição, filhão. Bacana, Dion. Ó a munição, ó. Munição, mais munição, ó. Aí a gente vai estar preparado para enfrentar a ordem. Agora sim, cara. Pegar sucata também. Aqui tem sucata na parte da frente. Isso. Sucata a gente usa para reparar a moto, reparar a arma branca, né? Isso. As coisas por aqui, hein? Tem mais coisa por aqui. Ó, querosene, né? Legal, maneiro. Eita, já chegou, né? Tá branco, hein? Maneiro. Mais nada não, embora. Bora aí. Vamos ver o que que tem aqui, hein? No mapa, vamos pegar essa horda aqui, tá vendo que tá espalhada? A gente vai ter que encontrar onde ela está. Ela está num desses três pontos. Vamos ver no primeiro aqui, talvez a gente já encontre ela. Pelo ruim de ser à noite, porque geralmente ela está fora, né? Que eu tenho que dar essa voltona? Só passar ali, ó. Aí. Já vou dar mais a voltona. Eita, tem um daqueles grandão aqui, ó. Isso é pesado.
Ele quebrou. Olha o Seller, hein? Esse é forte também. Nossa, cara, dois oponentes difíceis aqui. Ainda bem que a gente está bem equipado, né? Opa! Opa, falou, Jonathan. Seja sempre bem-vindo aí na gameplay, hein? A gente tá sempre jogando aí, viu? Isso aí, seja sempre bem-vindo, cara. Eles não estão aqui, não, hein? Eles não estão aqui, não. Vou pegar essa aqui. Pronto. É isso aí, cara. Tamo junto aí, cara. Vamos lá, ó. Não estão aqui, não, viu? Saíram, porque tá de noite, né? À noite eu sempre saio. A gente vai ter que olhar onde é que estão aqui, hein? Que isso, cara? Nossa, que susto, cara! Que susto! Estupradores, dois assassinos. Fazendo o que aqui, hein? Procurando um alvo fácil? Nossa, até tomou bem, cara! Ah, o que, que é isso, tio? Precisando de ajuda. Socorro! Socorro! Já resolvo. Aguenta aí. Você vai morrer aqui fora. Eu sei onde tem um acampamento seguro. Acampamento? Ah, eu vou. Eu Nossa, vou. Que não, susto, não. Cara! Ah! Vamos ver lá, ó. Vai lá pro Lago Diamond, né? Lago Diamond. Vai pra lá. Fala com o Russell. Obrigado por ter parado. Eu tava morto. Nunca ia conseguir sair dali. Obrigado. Diz pra eles que foi o St. John. Deacon. Sabe quem? Não, só continua correndo e fica longe da estrada. É isso, cara? É só nossa moto, cara? Tem que arrumar ela, hein? Vem aqui, vamos arrumar ela. Vamos ver o que dá pra fazer. Arrumar uma motoca. Puta, tá... Tá amanhecendo, hein? E tá amanhecendo, hein? Vocês estão tudo vindo aqui? Nossa, cara, estão tudo ali. Que é isso? Estão tudo voltando. Tá amanhecendo, né?
Vamos pegar essa ordem. Nossa, é muito, hein? Vou dar uma preparada aqui, quer ver? Ah, eu quero usar um curativo. Isso. Olha lá, é muito, hein? Eita! Eles vão entrar pra caverna, hein? Se a gente tem a trator, ninguém tem a trator, hein? É, cara. Ele deu uma ideia boa, hein? Não, eu devia ter. Coquetel de energia, hein? Eita, nós! Passar por aqui. Nossa, acabou a munição, hein? Foi bom, foi bom. Vamos ver se a gente acha eles lá, hein?
próximo da moto, cara. Lá pra moto. Lá pra moto. Eita, não creio nisso. Nossa. Tá doido? Só tem bicho hostil aqui, ué. Eita, a gente morre. Vamos lá pra moto. Ah, tá ali, hein. Aí, turma. Cadê o restante aí? Cadê o restante? Recarrega, recarrega, recarrega. Anda bem, hein? Vamos lá, vamos lá. Vamos achar o restante. Tá bom, indo pra cá, hein? E o restante aqui? Vamos lá, vamos lá. Pegar mais, hein? Cadê? Falta poucos, hein? Cara, eu tirei você e você não morreu? Tá quase, hein? Tá quase, tá quase. Porque aqui já pega o último, hein? Aí, tio. Aí tá aí? Eita. Pegamos, hein? Horda da ferrovia. Matador de horda, 93%, hein? Opa! Que dureza, hein, André? É, rapaz. Isso aí, cara. Nossa! Olha o camaradinho aqui. Deu um trapo. É isso aí, cara. Nada não. Eu vou encher a munição aqui na moto, hein. Ah! Salve, Bruno Marcelo. Seja bem-vindo aí na gameplay, ó. Vamos ver aqui o que a gente vai estar fazendo agora, hein? Boa noite, Bruno. Ó, tem mais essas hordinhas aqui, ó. Dá um jeito de pegar essa. Bora, filho.
Ah! Pra ali, né? Pra lá, cara. Parada é pra lá, ó. Tá vindo pro lado errado. Já tem um ponto de interrogação aqui, cara. O que você tá aí? Você tá doido? Isso, bate! Piscinha sua? Eita, os frenetos detonaram aqui. Eita, não. Frenet sabugaram o povo aqui, ó. Tá ali. Molotov, ó. Falta munição, né? Que da hora, Bruno. Seja sempre bem-vindo, viu? Ó, vamos ver aqui, ó. Tá no máximo, cara. Nossa moto. Esterilizante, inventário cheio. Usa um negócio e faz lá, ó. Pega o esterilizante aqui. Nossa motoca. Tá longe essa ordem, hein? Eu achei que era por aqui, cara. Isso aqui. Sei que foi assim. E falou que eles poderiam estar aqui, que eles não estão. Vem pra frente aqui. Horda de Solomon Hill. Escutei um grito aí, ó. Estão aqui, cara. Estão aqui, cara. Vai, vai encher de zumbi ali, cara. É, quem tá me atirando? Estão fazendo barulho aí. Aí. Tá vendo o que é que eles fizeram? Pega esses caras aqui, meu. E aí, filho? Viu, cara, hein? Vai
lá, vai lá, vai lá. Carrega, recarrega, recarrega. Bora lá, hein. Nossa, cara, o povo lá atrapalhou a gente pegar a horda na surdina, hein. Que isso, filhão. Eita, nós, hein. É, agora eu vou pôr a metralhadora, cara. Vou detonar aqui. Tem muitos ainda, hein? Corre, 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 que deu ruim. Troca a munição. Pegamos, hein? Eita, a tia não deixou a gente fazer essa horda na surdina, não, hein? Eles arrumaram um tiroteio lá na porta da parada lá. A gente, essas duas aqui, ó. Não deixou a gente pegar a parada na surdina, não. Ô, cara, eu ia ficar aqui assim, ó. Na verdade, eu ia ficar aqui, ó. Ia mandar lá e esperar, hein? Nossa, que tava bom de ficar até aqui, olha só. Nossa, que doido. Vou pegar a moto, hein? Pegar a moto. E aí, o que mais tem pra gente aí, hein? Ó, eita, falta poucas hordas. Acho que mais duas hordas acaba a parada das hordas aí. A gente finaliza isso? Vamos ver, hein? Essa parada aí. Eita, nossa, outras duas hordinhas aí, ó. Vamos ver, hein. Uma que é por aqui, ó. Resolvo isso. Deve funcionar. Era isso aqui que eu queria, não, hein? Queria pegar munição aqui. É, filho. Beleza. Sei não, hein, mas me pareceu que aqui era um ponto. Se aqui não tem horda, ela não tá aqui, né?
pode ir pro próximo ponto. Vamos pro próximo ponto, hein? Nossa, isso aqui é ruim demais de correr aqui, viu? No gelo é muito embaçado, cara. Estão aqui. Então, o que que eu já vi ali? Só ver como a gente vai proceder aqui. Aqui não vai ter essa não. Aqui vai ter que ser assim, quer ver? Vai ter que ser numa tratora. Vou recarregar, recarregar. Vamos ir na ponte ali, ó. Você já faz eu chegar na ponte aqui, hein? Recarregar, recarregar. Dá um gás aqui na ponte aqui, dá um gás aqui na ponte, hein? Vai carregar, tá quase. Pegamos de primeira, hein? Opa, mais uma ordinha. Vai buscar nossa motoca. É, cara. É, eu tô achando que agora a gente tem mais um ou dois, duas cargas de munição na moto, hein? Eu creio que ainda dá pra fazer a outra. E aqui vocês estão vendo que tem um monte de coisa, cara. Tô escutando alguma coisa. Escutando algum bicho rolando aí, ó. Um celery, cara. Combustível. Vou dar combustível aqui pra motoca. Ah, agora sim. É isso aí. Aí, ó. Agora falta uma ordinha, hein? Vamos lá? Vamos pegar essa ordinha que falta. É, rapaz, é, André, ó. Falta uma ordinha aqui, ó. Tá bem escondidinha aqui, ó. Eita, nós temos que olhar essa, hein? O que que é, André?
tanque de gasolina na ponte. Vamos olhar isso aí. Aqui, ó. Horda da parada de Beaver Marsh. Vamos lá nela, hein? E tá próximo da gente, ó. Tá vendo? Oxi, vambora. Tá. Celery aqui atrás da gente aqui. O cara tá babando atrás da gente aí. Ó, cara, tá escurecendo. Tá escurecendo, hein? Nossa, escurecendo é ruim. Até no bate bote. Peguei a ordem na parada. Sabia que nós ia dar de cara com a horda, não, tio! Corre, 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 que dá, hein? Vamos mudar a arma, hein? Vamos pegar a metralhadora. Nossa, cara, a gente deu de cara com a horda saindo, hein? Pegamos, hein? Aê, grande André, ó. Lago Diamond. Matador de hordas, 100%, hein? Vem no urso ali. Corre. Corre, hein? Só corre, só corre, só corre, só corre, só corre. Eita, não. Eita, nossa. Ufa. Não vai ter mais nada, não, né? Não é possível, cara. Vou usar aqui um. Eita, nós, hein? Sem bala aqui. Anda logo. Você não morreu, não? Já tá com a mão na cabeça, não. Eita, no pé. Na batatinha da perna, você viu?
pegar, hein? Eita, nós, aqui tava osso, cara. Eu tinha vindo aqui, ó. E a horda tava toda saindo ali, hein? Aí não quer ver essa, não. A gente tem que enfrentar, hein? Enfrentou o que deu. E pegamos, hein? Conseguimos fazer as hordas. Diz que limpamos toda a região, hein? Isso aí, pessoal. Vou coletar aqui. Pronto, hein? É isso aí. Vamos ver aqui, ó. Fazer uma viagem rápida ali para ver o que ele quer, ó. É isso aí. Então, creio que a gente pegou todas as hordas que tinham aqui no mapa, né, que apareceu pra gente. Ver aqui o que vai ter ali pra gente, ó. Tá vendo? A gente tá com muito crédito aqui, hein? E ainda tá nível 2, hein? Ah! Cadê a parada aqui do... das orelhas aqui? Recompensa? Quero a recompensa. Cozinha também serve, hein? Cozinha, vamos entregar essas paradas tudo aqui, vender tudo. Isso é tudo que eu tenho agora. O que aconteceu? Como é que você tá? Bom, muita coisa, ventinho, hein? Vou vender aqui também. Lincoln, tudo bem? Opa, Tiff. Tem umas orelhas pra mim? Toma aí, as orelhas. Ok, muito bom. É só o que eu tenho. Liga Wizard. 25 mil. Nível okay, 3. Então. Dicam, se cuida aí. Chegamos no grau 3, hein? Talvez a gente não morra de fome no fim das contas. Qual é? Quem trouxe isso? E aí, Di? Quase tudo foi aqui. E armas lá, hein? É, a gente agora pode pegar tudo. Essa aqui. Poxa. Tem dessa. A gente já pegou. Suprimentos. Aí sim, enche de melhorias isso aí, né? Pente, ó. Tá com créditos queimando no bolso ou não? Vamos. Que gastador. Ah, isso aí. Gastador, hein? Agora sim eu gostei. É, vou virar quatrilionário, né? Tá com créditos queimando no bolso ou não? Tá, mas... Que gastador. Hã? Ah, ok. Dá bala. E aí, Dick? Não compra gato por lebre. Damos bala aí, ó. Vamos só conversar com o Igor ali. Weaver, e aí? E aí, Dick, como é que tá? Queria te perguntar, a bruxa da ilha... Ah, foi mal. Sua patroa, como é que ela tá? Ainda tá trabalhando na pesquisa dela e você sabe que eu sei, né? Que ela não tá desenvolvendo uma arma porra nenhuma. Não, Weaver, eu não sei o que você sabe. Só sei que você pediu a minha ajuda e... Olha eu aqui.
Beleza, cara. Você que sabe. Uns caras do mal montaram um acampamento a sudeste daqui, perto da rodovia 97. Eles estão matando gente, atacando nossos suprimentos dia e noite. Eles têm um esquema bem seguro também, no telhado de um posto de gasolina. Eu marquei no seu mapa. Pensei em você porque consegue entrar na surdina e acabar com eles sem que saibam o que aconteceu. Ah, bom. Valeu por pensar em mim, Weaver. Tá bom, beleza. Vou fazer o possível. Valeu, Dick. Agradecemos. Você não faz ideia. Opa, mandou um trabalho aí pra gente, hein? Ver qual que é o trabalho. Ih, tá longe. Ah, fazer uma viagem rápida pra cá, ó. Vou pegar esses camaradas lá, hein? Vou lá pegar esses camaradas. É, cara, a patroa ali tá ali, frenética ali, ô André. Vou jogar uns gamezinhos ali de... Weaver, tô aqui. E... MMO, é, cara? Eles realmente parecem os caras do mal. Viu? Eu disse. Não precisa de ajuda. Quer que eu mande mais gente? Ah, não, não. Não. Eu tenho o elemento surpresa, se eu precisar dele. Beleza, cara. Boa sorte. Desligo. Telhado do posto de gasolina. Então como é que eu pego eles? Ah, cara, preciso ter cuidado. Chegar de surpresa? Tem gente aqui, ó. Merda! Armamento pesado. Tem bomba, cara! Armadura? Ah, maravilha, eles têm armaduras. Nós, hein? Eles não estão dando conta, não, hein? É, eles não estão dando conta da parada, não. Você viu, André? Uma tratora. Eu mandei uma bomba, cara. Eu ia mandar uma pedra, mandei uma bomba. Um camarada ali, ó. Parece... Tem mais um ali, tô vendo um ali, ó. Tá vendo lá? Tá ali, ó. Ah, agora eu te peguei. Pega, tio. Você me pegou? Olha você aí.
Ace. Foi o último. Ai, meu Deus. Eita, mano. Deu bom pra eles não, hein? Saqueadores 100%. Opa, arma nova. E aí, André? Rock Chuck. A minha nova, cara. Weaver, tá feito. Dick, você pegou todos eles? Como eu disse, tá feito. Beleza, cara. Eu atualizei seus créditos. Não sei o que a gente faria sem você. Valeu mesmo. Atualizou meus créditos? Não tem mais nada que com só munição. Viu? Deacon, tá aí? Aqui é o Weaver. Eu tenho um trabalho pra você se estiver por perto. Mais trabalho, cara. E aí, Weaver? Eu passo aí se tiver tempo. O cara tá cheio dos trampos. Eita, tomei uma sabugada. Pulei alto pra danar, hein? Vou abastecer a motoca aqui. Ah, eu vou levar lá, ó. Porque... Bora lá, ó. É, André, você tá vendo? Pareceu uma arminha nova. Vou olhar ela, hein? Tava precisando. Ah, levanta, cara. Opa, Wallami, seja bem-vindo, cara. Tem outra base aqui? Cadê? Tem base da milícia aí? Outra? Base menor? Ah, vamos lá ver, né? Vamos lá na base menor, que lá a gente podia melhorar a moto, né? Vamos ver se tem alguma melhoria lá. Eu acho que a gente pegou todas as melhorias lá já. Vamos ver lá o que, que tem lá. É só o Dick. Opa, boa noite. Olha aqui, ó. Opa, chegou com estilo, hein? Você viu, André? Dick, chegou tá botando banco ali. Beleza, Lucas. Abastecer? Oh, abastecer, cara? Vamos abastecer. Precisa de gasosa, é? Não serve na parada então, também. Arrumar tudo, né? O desempenho aí. Vamos ver o que, que tem. Nada, cara. Tem nada novo, hein? É isso aí. Dick, te vejo na próxima. É o Glenn Russell. Vamos ver o que, que tem. Nenhum trabalho disponível. É, André, aqui não tá tendo trabalho, não. E aí, como é que tá? Ei, Lucas. Não tá tendo trabalho, não. Vamos ver lá no outro lá, hein? Fazer uma viagem rápida. Eita, vamos ver lá o outro trabalho, hein? Eu vou pegar aquela arma lá também, né? Vou testar aquela arma nova, ver o que, que ela é, hein? Agora acabou as hordas, né? Como acabou as hordas, vamos ver o que, que aquela armona lá dá, né? Aquela arminha nova. James Weaver.
Dick, valeu por vir, cara. Pois é, do que precisa, Weaver? Cara, um dos nossos homens foi feito refém. Bom, uma mulher. No caso, Melinda Foster. Enfim, ela estava patrulhando a fronteira leste no corredor da 97. Foi emboscada. Dois caras conseguiram voltar vivos, mas pegaram a Foster. Melinda Foster? Ela era sargento, né? Pois é, isso, isso. Mas ela deixou tudo pra lá com o resto de nós. Eu marquei a última posição dela no seu mapa. Traz ela de volta, Dee. Caralho, vou fazer o possível. Opa, beleza, hein? Peraí que eu só vou passar ali na parada dos armamentos. Pegar aquela arma nova, Dee, pra gente testar ela, né? E aí, Dee? Eu tenho as melhores paradas da Ilha Wizard. Claro, Nox. Vamos ver aqui, hein? Pô, oh, essa aqui tem uma precisão. Tem 10 balas no pente, 105 balas, né? Gostando dessa, hein? Gostando dessa, hein? Oh, penetração e poder de fogo da parada. Tá louco, filho. É, vamos comprar munição, vamos ver lá. Vamos ver o armário nosso. Primeiro vamos ver a arma nova, hein? A arma nova é essa, Rock Chuck. 80, 35, 65. O que é que ela tem? Alcance ela é maior, a precisão ela é melhor, né? Essa outra menor, ela é melhor, ó. Tá vendo? Silenciosa e mortal. Essa arma é muito poderosa, mas seu silenciador embutido é inestimável. Ela tem um silenciador já, cara. Gostei. Mas já tem um silenciador. É, vou virar quatrilionário, né? Suprimentos. Ah, é isso aí. Ok, agora sim eu gostei. Oh, que gastador. Hã? Ah, ok. Até mais, Dick. Vem aqui, hein? Dick. Eles são tipo é. Um bando Dick, de pacientes. Beleza? De até mais. Dick. Ela tem o um silenciador já, cara. Isso é interessante, hein? Vai matar os camaradas sem barulho. É um fuzilzinho, né? Eita, nossa. Tá dando ali tirando tinta, hein? Salvar essa tia aí, ver o que que dá, hein? Ih, tá lá do outro lado do mapa. Que é a parte sul ali que é sai da ilha. Olha o chão molhado, olha. Muito maneiro, hein? O game é muito maneiro, viu? Nossa, cara. Vou lançar o 2, hein? Podia lançar, cara. Days Gone 2 ia ser maneiro, hein? Tem a história aí, deixaram uma ponta solta pra história aí, muito legal, né? Os frenéticos evoluíram, né? O pessoal da Nero, tudo frenético. Foram infectados. Então vai ser muito maneiro, hein? Já vi, hein? Hoje essa motinha subiu, mas subiu na fé ali, hein? Ah! Nossa, subiu ali na fé, hein? Tem que fazer um salto ali, ó. Thank you.
café, filhão. Marcou a última posição aqui no mapa, hein? Não ia até fazer cara feia, não. Me atacou e tem mais. Espera. Nossa, esse aí foi doído, hein? É, eu peguei o companheirinho dele, hein? Nossa, cara. Tem que arrancar meu braço fora, cara. Foi não, hein? Tô bem achando que não é aqui. Achando que não é aqui, não. Ah, aqui, ó. Bom, isso já foi uma moto da milícia. Pelo menos parece. Deve ser dela. Eita, vamos aí, seguir aqui a parada. Parece que esse acampamento tá vazio. Ela tem que estar aí, cara. Beleza, vou dar uma olhada por aí. Onde é que tá todo mundo? Tô vendo um cara ali, hein? Vocês viram? Tem uma parada ali, hein? Eita, nós! Segura ele! Eu vou recuar! Ih, já quer recuar, tio? Tem uma parada aqui dentro, hein? Foi no osso, hein? Você viu, ô? Foram todos? Parece que já tá rolando uma mesmice. Tem uma parada aqui, tem um camarada aqui. Pronto. Eu mato ela, eu juro. Como é que tá, Foster? Tá aproveitando bem o dia de hoje? Ai, Jesus. Obrigada. Tá tudo ótimo. Perfeito. Quer carona pra voltar? Tinha uma moto aí na frente? Ou esses putos desmancharam ela? Não, não. Ainda tá lá. Ok. Eu me viro. St. John, certo? Obrigada. Eu consigo voltar sozinha. Opa, tia. Vai na sombra, hein? Meu, vai no sol. O cara ameaçou atirar nela, tio. Você viu, André? Tomou uma sabugada. A minha aqui é boa, cara. Ela é muito pontual, né? Eu gostei dela. Ela não é pra enfrentar os zumbis. Ela é bem boa, cara. Ela é silenciosa, né? Gostei disso, ela.
Arminha compacta, boa, viu? Eu que achei que a gente ia encontrar o cara da Nero ali, cara. Acho que tava achando que o que tava lá dentro era da Nero. É, agora eu não sei muito o que fazer mais não, hein? Parece que a gente completou tudo, ó. Tem que se a gente ficar aqui nessa, a gente vai só fazer essas missões, hein? Tá vendo? André, completamos tudo que tinha, ó, as hordas. É, cara. Vai ter mais hordas, não, hein? Bom, então vou fazer o seguinte, vamos encerrar a gameplay aí, né? E Days Gone a gente vai colocar esse game como finalizado, como nós finalizamos o modo história e caçamos todas as hordas e fizemos as missões que apareceram pra gente aí, ó. Vamos colocar esse game aí como finalizado e depois a gente volta jogando ele, mas aí na próxima vez vai ser, se a gente for jogar ele no futuro aí, né, quando for sair numa outra versão nova, a gente joga ele só para esquentar, né? Para ver a história novamente. Vamos, aí a gente pega ele na dificuldade difícil, né? Mais difícil aí que tiver. Tô gostando, gostei demais, né? Gostei demais do game, um game bom, não tinha, não havia jogado ele ainda. E achei que ia ser mais difícil ainda, né? Mas eu ainda não joguei na dificuldade mais hard, né? Que tá no, na dificuldade normal do gameplay. E curti demais. É um game que eu recomendo quem tiver oportunidade aí jogar, viu? Recomendo demais. Então vamos encerrar a gameplay aqui. Até amanhã, pessoal. Até mais, André. Melhoras aí pra você, cara. Bom demais te ver bem aí, viu? Melhoras aí, que tudo dê certo. Até mais, pessoal aí. Todo mundo que ficou com a gente aí até agora, hein? Abraço, boa noite. Finalizamos mais um game aí. Porque agora é só ficar fazendo essas missões, né? Tá vendo? A gente pegou todos os inibidores, tudo que tinha para pegar. Finalizamos as missões, né? Que emboscada, finalizamos as hordas que haviam espalhadas aí pela estrada. Então agora, se for aparecendo alguma missão aí, mais ou menos semelhante das que a gente já viu, né? Isso aqui parece outras, né? Vamos ver. É, depois a gente joga mais aí. Abraço aí, pessoal. E amanhã a gente volta aí, vamos ver qual game a gente vai estar jogando. Pode pensar aí. Abraço. Fui. Até mais!